can treat you better than he can. And any girl like you deserves a gentleman. Tell me, why are we wasting time on all your wasted crown when you... Rapidinho, mostrar pra vocês, tá vendo quando eu falei posto de gasolina? Ele foi com gasóleo, né? Que não é gasolina, é gasóleo. Ele ainda não pagou. Ele vai pagar depois. Se a gente quisesse fugir, a gente fugia, mas óbvio que a gente não ia fazer isso, né? Mas é super na boa, super na confiança. É colocar, tá, tranquilão, olha ali. E depois pagar. Já mostro pra vocês. Lá vai ele pagar, tá vendo? E aqui, olha, que eu vi, que eu queria mostrar pra vocês. Olha aqui, ó, deixa eu dar um zoom. Tá escrito, pague na caixa antes de retirar o veículo, hã? Isso é muito à frente, cara. Tá vendo? Eu não tava mentindo pra vocês quando eu fiz aquele vídeo coisas que eu estranhei aqui em Portugal. Eu vou deixar linkado aqui na descrição, vou deixar aqui em cima também. Eu falei pra vocês que eu achava estranho isso do gasóleo, da gasolina, e muita gente me diz que não é em todos os lados de Portugal, mas ok, é na região que eu moro. É assim, tá? Na confiança. Quem é? É um burro? Jaime? Aí é todo as princesas, filha. Olha que engraçado. Aqui, ali, ó. É como se fosse o Cristo. Aqui, ó. Isso é dos templários. Tem dos templários. €1 para pagar visitas, €1. Informações no posto de turismo. Não sei, vamos ver se a gente vai ou não. Só de estar assim, ó. Aqui. Já dá para ver alguma coisa? A gente tá, olha aqui a vista maravilhosa. Não sei se vocês conseguem ver. A gente tá numa aldeia histórica aqui de Portugal, que fica mais ou menos 80 quilômetros de Belmonte. E chama Figueira Castelo Rodrigo. Eu queria entrar aqui dentro para ver, mais ou menos, tem assim umas ruínas. Não sei se vocês conseguem ver, mas está fechado. Não sei onde é o posto de turismo, vou tentar ver com o Rui, deixa eu ver aqui desse lado. Mas já dá para ver alguma coisa aqui. Olha, filha, é o sino. Ali, olha, lá em cima, olha. É a hora, Rui? Que horas são? 7 horas, toca o sino. Não tem medo dos sinos? Muito bem. Eu não tenho. É isso mesmo. Aqui o lugar é muito pequenininho, mas é muito agradável, é muito fofinho. Não conhecia também, viu? Fica a dica. Figueira Castelo Rodrigo. Tô aqui explorando, mas eu tô achando que tá assim um pouco abandonado, sabe? Acho que devia ter mais gente. Não sei, hoje é um domingo às 7 horas da tarde. Deixa eu ver se eu encontro alguma coisa aqui que tava dizendo. Casa do Templário. Tem aqui umas casinhas, tá vendo?
Eu acho que tem gente que vive aqui. Isso aqui, eu achava que Belmonte era parado, mas... Deixa eu ver. Caraca, até tô com medo. Ai, aqui. Não. Isso aqui tá mega abandonado. Mas sim, tem gente que vive aqui. Vê, então, quem tá interessado em passar férias aqui em Portugal, ou quem quer morar aqui, né, quer conhecer lugares aqui no interior, fica a 80 e tais quilômetros de Belmonte, fica, acho que pertence ao distrito da Guarda, se eu não me engano, fica perto de Almeida, eu acho que foi aqui que eu vi. E um lugar muito fofo, cheio de história, eu não vou ficar contando a história toda, mas vocês procurem aí, dá um Google e vejam. Isso aqui é meio medieval também, tem assim um quê de medieval, né? Se vocês querem ver assim um toque de medieval, venham pra cá. Venham pro interior de Portugal. Vários castelos, várias... Acho que várias histórias, né? Pode deixar que eu ainda vou fazer o tour de Belmonte. Eu sei que eu tô devendo pra vocês, né? O tour de Belmonte. Mas o tour de Belmonte tem que ser mais detalhado, né? Aqui eu vou mostrando assim mais ou menos como é que é. Agora a gente veio aqui num lugar super, super lindo, que é tipo um miradouro. É uma serra aqui. Eu encontrei o Cristo Redentor aqui. Mas juro por Deus, eu tô pasma. É lindo, lindo. Olha só, aqui que é o miradouro. Olha só essa vista. Eu vou deixar aqui o nome, tá? Do lugar que eu esqueci agora o nome.